19 e 15. Via Varejo S.A., Panasonic do Brasil Limitada, Medeiros e Medeiros Limitada, Maria Tereza Isabel e Antônio Tereza. Boa noite. Boa noite. Conversando agora. Na verdade, nem tudo, presidente. Existe a possibilidade de uma conciliação? Os requeridos não têm interesse em outra coisa. Nenhum valor, doutor? Nem a apresentação do bem? Também não. Ok. Então, como a praxe, se não há possibilidade de uma conciliação entre as partes, damos início à abertura da audiência de instrução. Processo número... Processo número 1742-58-2018-816-0018, do primeiro juizado especial civil da comarca de Maringá. Declaro aberta a audiência de conciliação, instrução e julgamento. Passamos agora à verificação junto ao advogado do autor se existe o interesse em estar ouvindo alguns dos prepostos das requeridas. Boa noite. Excelência, boa noite, advogados. No momento, não temos interesse de ouvir a requerida. Ou sem interesse da oitiva dos autores? Da parte autora. Qual deles? A senhora Maria Isabel. Apenas a senhora Maria Isabel? Exato. Então tá, então... Excelência, pela ordem, peço a palavra, tendo em vista que no presente caso existe uma matéria de ordem pública que deve ser apreciada. Só ressaltando, matéria de ordem pública pode ser alegada em qualquer fase ou ato processual. Qual seria a matéria, doutor? Decadência do direito. Por quê? Vamos analisar o presente caso. O senhor tem a petição inicial aí, né? Sim. Excelência, se adentrarmos nos fatos alegados na petição inicial, constatamos que no dia 19 de janeiro de 2017 ocorreu o fato. Onde surgiu a relação de consumo entre as partes. Se analisarmos os documentos juntados no processo, vemos que o transporte do imóvel também ocorreu no mesmo dia da relação estabelecida, que foi no dia 19/1/2017. Tanto que foi juntado o documento no processo, com recibo e assinatura da transportadora. Seguindo adiante, se analisarmos o lapso temporal aqui, vemos que no dia houve, no caso aqui, houve uma reclamação por parte da parte autora, onde ela alegou que o bem, que a geladeira que ela adquiriu, estava com certo problema. Passou 2 dias, ela entrou em contato com a assistência técnica, para que pudesse ser resolvido tal litígio. Tanto que foi juntado no processo o referido laudo da assistência, com a data de 20/1/2017, ou seja, um dia após a relação. Continuando, se analisarmos as datas, vemos que a petição foi protocolada no dia 30 de março de 2018. Após quando houve a laudo, a assistência técnica, que juntou o documento, ela foi até a loja, né, fez uma reclamação na loja, e o gerente atendeu falando que não poderia ser feito nada, porque a culpa foi da culpa exclusiva do consumidor ou da transportadora que transportou o bem. Após isso, ela foi na loja no dia 21 de janeiro de 2017 e após isso ela se manteve inerte. Excelência, se analisarmos o caso, vemos que a parte requerente se manteve inerte durante 1 ano e 9 dias.
O Código de Defesa do Consumidor estabelece algumas regras acerca de prazos. O que nos interessa aqui é o artigo 26, onde expressa o texto de lei. O direito de reclamar pelos vícios aparentes ou de fácil constatação caduca em 90 dias tratando-se de fornecimento de serviço de produtos duráveis. Dessa forma, Excelência, vemos que a inércia da parte requerente é, consequentemente, acarretou a decadência do direito. Doutor, essa questão de ordem pública, né, o senhor tem razão em estar alegando, mas a gente precisa esclarecer outras questões aqui trazidas aos autos. É, temos documentos com datas de 2017, documentos com datas de 2018, tem testemunhas arroladas, então eu, por uma questão de coerência, vou me manifestar da questão da prescrição ou decadência no momento da sentença. Ok? Peço a palavra para o senhor novamente. Acerca da nota fiscal juntada nos autos, na petição inicial, mais precisamente, a gente pode constatar que a nota fiscal está no dia 19/1/2018. Ou seja, essa nota fiscal não tem nada a ver com o caso presente. Tanto que na contestação a gente juntou uma nova nota fiscal que essa sim faz jus à geladeira objeto da presente demanda. Então eu gostaria também que constasse em ata depois, requerendo o desmembramento dessa prova documental que foi juntada na petição inicial, haja visto que ela é um documento estranho no processo. Será apreciado no momento oportuno e peço que nas alegações finais o senhor enalteça essa questão da nota fiscal. Pode ser, doutor? Prosseguindo, por questão de ordem processual, as folhas 31 e 32 dos autos consta a decisão inicial. Por se tratar do rito da 9.099, as partes, principalmente o requerido, ainda não teve ciência da decisão. Então, pelo momento aqui da sentença, vou aproveitar para dar a ciência e a intimação das partes. Item 1. Defiro a tramitação preferencial dos autos com fundo no artigo 7.1 da Lei 10.741/2003. 2. Diante dos fatos narrados na inicial, não há dúvida da existência de relação de consumo entre as partes. Assim, aplicam-se as normas do Código de Proteção e Defesa do Consumidor ao caso interno. E diante da condição de hipossuficiência das partes reclamantes, cuja defesa de seus direitos deve ser facilitada, segundo o artigo 6º, inciso 8º do Código de Defesa do Consumidor, inverto o ônus da prova. Ressalto que a inversão do ônus da prova não se aplica aos danos morais postulados, eis que compete à parte autora, comprovados em razão dos fatos narrados na exordial. Item 3. O novo Código de Processo Civil trouxe a previsão da tutela provisória, artigos 294 ao 311, que se subdivide em tutela de urgência e tutela de evidência. A tutela de urgência, por sua vez, também se subdivide em tutela antecipada e tutela cautelar. A hipótese dos autos trata de tutela de urgência antecipada, a qual poderia ser concedida quando houvesse elementos que evidenciassem a probabilidade do direito, o perigo de dano ou o resultado útil do processo. Segundo, os requerentes adquiriram no dia 15 de janeiro de 2017, junto ao primeiro requerido, uma geladeira nova, nota fiscal folhas 21, datada 19/1/2018, relatando que ao chegar em sua residência, o refrigerador acendia a luz, mas não gelava os produtos. Que foi acionada a garantia por meio da assistência técnica, folhas 23, em 20/1/2017, havendo a informação de que a loja deveria resolver o problema. Levando em consideração a divergência quanto às datas apresentadas, deixo de deferir nesse momento processual a antecipação de tutela formulada pelos presentes autos, resguardando a possibilidade do deferimento na ocasião da sentença de mérito. Com isso, dou por intimada as partes. Sem mais alguma questão processual? Bom, com a autorização da Excelência, eu gostaria de tratar um assunto processual sobre a intimação do preposto. O documento anexado pela parte ré diz que o preposto representa apenas a via varejo, né? A ação tem três polos passivos. Doutor,
Já que o doutor está procurando, eu gostaria também de aproveitar e pedir preliminarmente também a concessão do meritíssimo em relação ao que foi lido, né, sobre a tramitação de prioridade e deixar claro que no Código de Defesa do Consumidor dispõe da questão principal que a parte ré impugna na sua contestação, que tem a ver com a competência. Só um minutinho, doutor. Doutor, eu, após a manifestação, doutor, eu vou definir a impugnação à contestação do senhor, que o senhor está conseguindo pessoa, pode ser? Ok. Doutor, se acerca da carta de preposição, realmente ela só está no nome da Via Varejo. Então, 5 dias para juntar, pode ser, doutor? Sim, a gente vai juntar. Eu peço a concessão do prazo de 5 dias para então, juntar. Concedido o prazo de 5 dias para regularização processual com referência às preposições. Como os autos foram contestados antes da audiência, cabe à parte autora a impugnação da contestação e documentos. Com a palavra, o doutor. Então, seguimos impugnando oralmente, né, a questão defendida na contestação sobre a competência, deixando claro que de acordo com a Lei 10.074 de 2003, né, o juizado especial, tratando do Estatuto do Idoso, né, ele tem privilégios em relação à sua competência. Temos também a ilegalidade do requerente Antônio. Isso daqui está claro, né, no Código de Defesa do Consumidor, no artigo 2º, que ele é, sim, parte legítima, também afetada pelo dano causado na relação de consumo. E a questão da carta do preposto já foi vista. Ok, podemos seguir, excelente. Dona Maria Teresa Isabel, o preposto você está dispensado, né? Então permanece na sala de audiência. Dona Maria Teresa Isabel. Isso. Qual é o seu nome? É Rua Adolfo Alves, 3.150. Aqui em Maringá? Maringá, lá no Cidadão. Então, tá. Pelo novo Código de Processo Civil, o juiz pode passar a intervenção das partes assistentes diretamente ao advogado da parte contrária. Então, com a palavra, o doutor procurador dos 5 livros. Boa noite, dona Marisa. Boa noite, doutor. Acerca do caso, a senhora conhece a loja Carlos Baías, localizada na Avenida Londrina, na sede do Sérgio do Estado do Paraná? Conheço. Como que a senhora conheceu a loja? Eu posso contar uma história? Pode. Então foi assim, filho. 2016, eu mudei para Maringá. Aí eu já tenho dinheirinho, fui lá nas Casas Bahia do Sarandim, em 2017, comprei aí, como o senhor falou, geladeira. O senhor viu, né? Que eu até botei a nota errada. Mas não é a nota errada, filho. Eu comprei em 2017. Aí ela deu problema. E o problema igualzinho às que deu agora. Aí ela deu problema, eu chamei o técnico, ele falou aí para o senhor, ó, que tem papelzinho, mas a geladeira não funcionava. Deixa eu contar, doutor, uma história, calma, depois o senhor pergunta. Aí já deu problema. Fui na loja, o senhor colocou o papelzinho aqui na loja, não colocou? Eu fui lá na loja, aí ela deu problema que não dava para arrumar. Que a culpa era minha, que eu tinha instalado errado. Qualquer transporte, era menino bonitinho, sabe? Simpático, eu acreditei nele. Aí eu vendi minha geladeira para o pé. Aí eu ganhei outra, uma velhinha, funcionou um dia. Funcionou. Aí agora deu problema de novo. Não é que eu comprei? Acabei de comprar outra agora. Deu problema de novo, você acredita? Aí de 2018, aí comprei de um problema igualzinho da outra vez. Aí eu fui duas vezes lá na loja já. A senhora optou em comprar a geladeira objeto da pré-demanda na loja Casas Bahia? Ah, porque é Casas Bahia, né? Porque a gente escuta na TV, promoção, todo dia, assiste o Galo Fogo, né? Que horário falou da promoção, foi lá em Sarandim.
me falaram lá de lá. Certo. A senhora foi atendida por uma pessoa localizada? Fui, foi sim. Pelo que você falou, então, são duas geladeiras, no caso aqui. São, duas geladeiras. Presente caso que se trata de qual? Da de 2018. 2018? É. Porque eu acho que eu misturei lá com a conta da outra e entreguei errado pro doutor aqui. Ah, eu fiz confusão. Então, todos os documentos que foram votados devem ser desmembrados no processo. É, esse documento aí que você fala de 2000. A minha cliente idosa está sendo. Está sendo cerceada, está sendo. Calma, doutor, vamos seguir, vamos deixar esclarecer o acontecido, porque até eu estou curioso, né, essas duas compras de duas geladeiras. É, em 2017, eu fui, comprei, deu dois problemas, porque eu comprei de mostruário, do mesmo jeito, serviu na nota, né? Aí também deu defeito, tudo, eu fui, chamei o técnico, só que da outra vez o rapaz falou pra mim que era culpa minha, e eu acreditei, entendeu? Então, eu estava com o documento lá errado, guardo na minha pastinha em casa, guardo o documento meu e velho. E aí deve ter feito confusão. Certo. O vendedor ligou bem em sua presença, as duas geladeiras no caso? Eu não entendi. O vendedor ligou a geladeira, foi testado a geladeira? Não, era produto de mostruário, doutor. Não ligou a geladeira. Ele só falou para mim que era produto de mostruário e que eu tinha que levar para casa. Mas não falou que a geladeira não funcionava. Se ele falasse, não tinha levado. Certo. Segundo adiante, como foi realizado o transporte dos dois bens? Quando eu mudei para Maringá, eu contratei a empresa de frete. Aí eles faziam as coisas muito certinho. Eu contratei ela de novo, duas vezes. Acho que é Paula, um negócio assim, não. Então, a mesma transportadora efetuou o transporte das duas? Foi sim. Como foi feita a instalação das duas geladeiras? A gente chegou lá em casa, né? Daí eu fiquei sabendo, desde quando eu comprei a minha primeira geladeira, eu demorei um pouquinho para comprar, porque antigamente a gente não tinha geladeira. Aí desde que eu comprei a primeira geladeira, me falaram que tinha que esperar um pouquinho para fazer o negócio do gás, que eu não tenho direito. Daí eu esperei assim, uns 3 horas para ligar. Certo. Antes de você ingressar no processo, você procurar o advogado? Você não buscou nenhum órgão de proteção ao consumidor? Meu Deus do céu, deixa eu contar a história pra você também. Eu fui pro Procon, um dia, cheguei lá, não foi comigo, né, no Procon. Caiu o sistema, eu sou diabética, aí já tava na hora de eu tomar insulina. Aí eu tive que falar, porque pensa, né, titular. Já era hora de muita gente, que eu tô no modo de serviço. Aí eu tive que pegar o celular pra cá pra tomar insulina. O senhor vai acreditar aí que eu contei? Que na história que eu lá que eu contei, que eu tomo insulina. Aí tava na hora de tomar insulina, daí de voltar pra casa. No outro dia, eu fui de novo. Mas daí, no dia certo, pra mim tinha caído o sistema, um negócio assim. Aí eu não fiz a reclamação. Então, a senhora não pediu nenhum documento que comprovasse lá que o sistema estava fora do ar? Não, felizão, documento pra comprovar isso. Ah, vou fazer. Da próxima vez eu já repeti. Os fatos apresentados na petição inicial foram informados que Vossa Senhora ligou para a assistência social, correto? Não tem assistência social. Foi, assistência técnica. Ah, tem técnica? Eu liguei, ele foi em casa. A senhora criou isso, né? Que ele foi na minha casa? Eu liguei, ele foi na minha casa, liguei. E não foi juntado o protocolo de atendimento? Sim, você acha que eu tenho tempo de juntar com o velho? Chama toda hora, de repente ele limpa tudo, Se tinha que ligar, ele caiu na escada. Administrativo para a solução do litígio. O que é isso aí, outros meios administrativos? Jeitos, maneiras para solucionar o problema. Mas tinha outro jeito, doutor? Poderia sim. Ah, então não sabia de outro jeito. Acerca da entrega, o bem chegou e já veio as condições? Ele chegou assim, com os negócios que tinha lá na loja. O vendedor, o mocinho lá falou para ele que ele tinha usado amassadinho. Ele só me falou que não funcionava. Que não funcionava, ele não falou, não. Eu vou ler para a senhora um trecho da petição inicial. O que é esse negócio aí? A petição é o documento
Ah. O seu advogado, junto com o processo, para tirar o seu direito. Ah, entendi. Isso é o que a senhora contou. Ó, foi assim. Os dias se seguiam, os transtornos aumentaram, os alimentos adquiridos estragaram e nova compra precisou ser realizada. Os requerentes são diabéticos e fazem uso de insulina, medicação que necessita ser refrigerada e, como agravante, adquiriram infecção intestinal devido à indigestão dos alimentos. Primeiramente, o alegado. Na petição inicial, alega que os alimentos estragaram e vocês efetuaram uma nova compra, certo? É a nova compra de alimentos, né? Que eu disse no mercado duas vezes. Então você afirma que tinha ciência dos produtos estragados, que a senhora... É, comi, passei mal, aí deu diarreia, estava com cheiro ruim, os frutos estragando. Mas a senhora tinha ciência que estava estragado, por que, que a senhora ingeriu os alimentos? Não, deixa eu contar para você. Eu guardei lá na geladeira as coisinhas, as frutas, né? E teve que ficar fora da geladeira, porque não estava gelando. Na história que eu contei aí, o senhor deve ter visto, que eu liguei a geladeira do outro dia, e não gelou, sabe lá quando faz pedrinha de gelo? Não gelou. Aí, no outro dia, eu tinha que comer, né, filho? Você entende? Eu acordo, tinha que tomar café da manhã. Aí eu tomei o leite que estava na geladeira, estava azedo. Comi as coisinhas lá no almoço, as comidas, que eu tinha até eu comprar de novo, eu queria resolver o problema da geladeira. Por que não foi juntado? Porque a senhora não fez uma relação de alimentos que estragaram, que a senhora comprou? Não, senhora não fez. É nítido a vulnerabilidade do meu cliente. São questões que parecem muito claras. Você vai concluir a doutora? O senhor quer chegar, doutor? Eu vi na contradita do advogado da requerente, uma vez que ela está respondendo as questões normalmente. Eu não vejo o doutor. Vamos ouvir a história, né? Tem que ir dando moral, vamos ver o que. Como que chama o remédio para a insulina da senhora? Ai, filho, acho que eu tenho nome das coisas lá, eu estou comprando que a insulina aqui. É, Novoline, né? Nossa, acho que você tem super excelente falar essa palavra, mas do Zé. Pergunta pro Zé, você vê. Deixa eu perguntar pro Zé. A senhora apenas faz uso desse medicamento, certo? Da insulina? Isso. Ó, o doutor falou para mim que é insulina. Agora, para que você tem insulina? Você está usando o frasco, então... Do vidrinho, da insulina? O vidrinho está tendo um remedinho lá que o doutor me passou. Ele falou que na consulta, ele viu meus exames, falou que eu tinha que tomar aquele remedinho que eu estava com alguma alteração lá. Eu achei que era isso. Então, é porque a senhora deixou o frasco no congelador, sendo que na própria bula adverte que após aberto mesmo, deve ser armazenado em temperatura ambiente entre 15 graus. Mas como é que ficou pra mim que eu tinha guardado a geladeira? Não, era bula de monstro. Ah, você acha que enxerga o meu vidrinho? Ele enxerga do lado dele. Mas agora que o senhor falou aí, da próxima vez eu vou deixar ficar na geladeira. Sem mais perguntas, sem mais. A senhora se sentiu chateada alguma dessas circunstâncias? Ô filho, eu tô 3, 4 meses na geladeira. Você não ficou sem geladeira? Sem geladeira alguma? Sem geladeira. Estou usando da casa da vizinha. Tem que tomar todo dia no café dela. Mas isso me constrange em quê, dona Tereza? Ó, pensa bem, filha. Eu tenho que tomar na casa da vizinha todo dia. Tenho que esperar ela chegar do serviço, que ela chega tarde ao trabalho. Eu tenho que ir lá na casa dela. Tenho que ir lá atrapalhar ela, né? Bater na porta da casa dela todo dia. E eu fiz a compra. Fui lá, comprei a geladeira. Você vai achar tudo também. Eu pago 3, 4 meses de geladeira. Que eu comprei, paguei o dinheiro que o velho guarda, onde a gente economiza tudo. Eu não fui na loja pra reclamar. Eu fui, filho. Eu fui na loja, mas o vendedor falou pra mim que não tinha como trocar, porque era pra gente misturar. Licença, eu tive uma dúvida que eu queria passar pra dona Maria. Referente à geladeira, dona Maria, como foi a instalação dela? Quem fez? Então, filho, eu já quase falei. O cara entregou lá em casa, né? Deixou a geladeira lá no lugar. Quem que entregou? O frete lá da Paula, que é Paula Frete. Que ela entregou na minha casa. Aí, como eu falei pra você, que tem que, desde quando eu comprei minha geladeira, falar que eu tenho que deixar um tempinho por causa do gás. Não sei o que acontece com o gás. Aí eu esperei 3 horas, ela paradinha lá, pode mexer. Não, sem ligar. É, porque senão eu não sei o que acontece com o gás, me falaram. Ela tem que comer desde quando eu sei se é assim ainda. Pra quando eu comprei lá minha primeira geladeira, logo depois que o velho casou, eu tenho que ir mais um pão de dinheiro, sabe? Lá dentro. Aí eu fiz assim desde aquela vez. Tá, e depois que a senhora deixou essa cerveja lá? Aí eu liguei a geladeira. Ligou e colocou os alimentos. Não, não, mas eu não lembro, mas eu colocou os alimentos.
vencido, bom retomado. Oh, ok. Sem ajuda de ninguém. No burnout de geladeira? Isso, sem ajuda de ninguém lá para olhar a geladeira, você está acostumando ninguém. Não, eu liguei, botei tomada, a geladeira acendeu e eu deixei minhas comidas. A senhora e o seu esposo moram sozinhos? Sim, só eu e o velho. Quem? Nós não temos filho. Obrigado. No final, a senhora assinada pode voltar para o seu lugar. Tem testemunhas, doutor? Temos sim. Temos a vizinha da dona Marisa. Primeira testemunha? Sim. Então pode chamá-la. Daiane, por favor. Eu moro na rua Ataúfo Alves, número 3140. A senhora é amiga da Ana das Partes? Não. É inimiga da dona da Casa Bahia, de uma das inquilinas? Também não. Tem interesse que alguém venha nesse processo? Não, também. Então, eu acredito que a senhora, na condição de testemunha, tem o dever de falar a verdade, pode ser processada e presa pelo crime de falso testemunho. Ok, doutor. Então, pelo novo CPC, o juiz pode passar a palavra diretamente ao advogado que trouxe a testemunha. Então, com a palavra, o advogado da autora. Senhora Daiane, boa noite. Você foi chamado aqui para esclarecer questões de direito e de justiça em uma relação de consumo com a dona Maria Tereza. Para isso, vamos esclarecer algumas coisas, ok? Há quanto tempo a senhora mora nesse bairro? Eu mudei lá, doutor, por mais ou menos uns 8 meses. 8 meses. E diga uma coisa, como a senhora conheceu a dona Maria Tereza? Eu conheço ela só de bom dia, boa tarde, só disso. Tá. Só dessa maneira, mas há quanto tempo ela disse para nós que está usando a sua geladeira? Isso é verdade? Sim, doutor. Ela está usando a minha geladeira desde janeiro. Desde janeiro, muito bem. A senhora trabalha com a minha? Sim, doutor, trabalho. Qual a sua profissão? Eu trabalho numa casa de massagem. Ótimo. E a que horas a senhora sai para trabalhar e que horas a senhora chega? Doutor, eu saio para trabalhar às 5 da manhã. Eu volto por volta de umas 8 horas da noite. 8 horas da noite. É assim, a dona Marisa e o seu esposo, eles relatam aqui que eles usam a sua geladeira todo dia. Isso é verdade? Todos os dias? Sim, doutor, todos os dias. E isso chega a te incomodar, dona Mariana? Sim, doutor, me incomoda muito. Mas de que maneira a senhora se sente incomodada? Esclareça pra gente, por gentileza. Ah, doutor, é porque assim, a gente chega cansado para trabalhar, do trabalho, e geralmente aqui eu chego, gosto de tomar um banho, colocar uma roupa mais sensual, né, para poder receber meu namorado em casa. Eu não tenho liberdade, na realidade, nem com o meu namorado. Ah, então quer dizer que o ato deles usarem a sua geladeira acaba tirando a sua privacidade, né? Sim, doutor. E explica como essa privacidade é tirada. Eu sei que você já se sentiu incomodada, já ficou com a gente, eu te agradeço muito. Mas assim, isso envolve eles entrarem na sua casa, saírem. Então eu preciso fazer entender como é que acontece essa relação com a dona Maria Tereza. Como eu disse, né, doutor? Ela, por volta das 8 horas, que é o horário que eu chego, aí ela quer. Ela precisa, daí no caso está pegando os alimentos dela, né? Que é para ela também, os alimentos, as medicações também. Então isso daí é o horário assim que eu quero ter, que eu tomo meu banho, coloco, como eu disse, minha roupa sensual, gosto de
ficar à vontade com meu namorado e eu não posso, acabou a minha liberdade. Eles entram na sua casa? Ele a senhora entra. Tem cachorro na sua casa? Tenho sim, doutor, tenho dois pitbulls. E eles conhecem o panorama de pitbulls? Não, doutor, toda vez que a senhorinha vai na minha casa, eu tenho que sair para poder prender os cachorros. Nisso daí também eu tenho que colocar uma roupa mais, né, para eles não ficarem, né, horrorizados, né? Que é o horário do meu descanso, o horário que eu posso ficar à vontade. Isso mudou a sua rotina? Né? Mudou. E antes dessa situação de necessidade da Dona Maria em relação ao uso da sua geladeira, ela já tinha te pedido alguma coisa antes? Não, não. Ok. Sem mais perguntas, excelência. Tem perguntas para o advogado da Dona Querida? Sim, excelência. Boa noite, senhor. Boa noite, doutor. Primeiramente, gostaria de saber, senhora, que não conhecemos a Dona Maria Isabel. Não, conheço. Ela só passa cumprimento. Correto. A senhora poderia me dizer por que foi que a senhora ajudou eles a dar os alimentos na sua geladeira? Porque a senhora, foi um dia que ela estava desesperada e ela pediu para que, se eu poderia estar ajudando ela, guardando os alimentos na minha geladeira. Você pediu diretamente a senhora? Sim. A senhora tem ciência ou nota a visitação na casa deles, alguém que vai visitar, parentes, filhos? Eu entre si não, doutor, mas tem a pastora, que a pastora, como eu tenho uma vida assim mais agitada, a pastora tentou assim, eu vejo que a pastora vai lá, daí na casa dela, mas eu não tenho conhecimento não. Você não poderia repetir qual horário de trabalho de senhora? Meu horário é das 5 da manhã. Não vejo nenhum problema, excelente. Que problema, doutor? Não pode. Eu trabalho, saio para trabalhar às 5 da manhã e eu volto por volta das 8 horas da noite. Sim. A senhora se recorda do horário que a Dona Maria foi lá pedir a sua ajuda? Ah, doutor, eu não me recordo. A senhora estava em casa nesse dia? Sim, eu estava em casa. Dia de semana? Doutor, também não me recordo se foi dia de semana. A senhora falou que eles entram em sua casa, os dois, sem aviso prévio. Só chegam lá, dá uma palma, a senhora tem eles, isso? Sim, é porque eu já sei que mais ou menos o horário, né, que eu já estou acostumada a ir buscar os alimentos e a medicação. E daí quando eu vou verificar, são no caso é o senhor. Ah, mais ou menos por volta de umas 8h30, mais ou menos esse horário. 8h30, das 8h30 em diante. Não tem um horário assim, bem. Não tem um horário certo não, mas é por volta de umas 8h30, das 8h30 em diante. Sim. O fato que ocorreu dela pedir ajuda foi em que ano? Doutor, como eu havia dito, né? Como faz mais ou menos desde janeiro que ela está utilizando a minha geladeira. 2018. Correto. Ok. Sem mais perguntas. Obrigado, Leiane. A senhora assina a água aqui, por gentileza. Pode sentar ali na final da sala de audiência. Mais alguma testemunha, doutora? Tem sim. Pode chamar. Chamamos a Dona Teresinha de Jesus. Boa noite, tudo bem com a senhora? Boa noite. Antes de iniciarmos o depoimento da testemunha, a gente procurou aqui agora, como a gente constatou que ela é a testemunha, a gente procurou na rede social da parte autora e encontramos algumas fotos que demonstram ser bem íntimas da testemunha com a parte autora. Eu gostaria de mostrar para o senhor. Gostaria de ver, o senhor pode mostrar?
Pela ordem, Excelência, a autora frequenta a igreja da professora. Em que circunstâncias são essas fotos? São durante os nossos estudos bíblicos, nossas orações e cultos lá na igreja. A senhora frequenta a casa da autora? Eu faço visitas para ela de segunda a sexta, porque ela é uma senhora idosa, junto com o seu Antônio Isabel, e eles precisam de assistência social, que é um serviço que a nossa comunidade presta para as pessoas mais que são em estado de necessidade. Ela conta segredos, esses próprios segredos, empresta dinheiro uma para outra? Não. Não? Abre a geladeira? Não. Doutor? Excelência, eu insisto na contradita, mas aceito que ela seja ouvida como chamante, pelo caso. Não, doutor, eu vejo que pelas fotos juntadas, elas são irmãs da igreja, né? A igreja não pode mentir, acredito eu que daria para ser ouvida como testemunha. Mas então, eu quero que fosse em ata, contradita, então. Tá, dona Terezinha, a senhora está advertida que a senhora será ouvida como testemunha. E como testemunha, a senhora não pode faltar com a verdade aqui com o juízo, podendo ser processada e presa pelo crime de falso testemunho. A senhora tem ciência disso? Sim. Então, pelo novo CPC, passando a palavra ao advogado da autora que arrolou e trouxe ela como testemunha. Senhora Tereza, boa noite. Boa noite. Nós solicitamos a sua presença aqui para esclarecermos casos de pleno direito de uma relação de consumo envolvendo dona Maria Tereza. Sim. E para isso, preciso de fazer algumas perguntas e conto com a sua colaboração, ok? Qual a sua profissão? Eu sou pastora. Dona Teresa, você tem alguma formação de nível superior? Sim, eu sou formada em teologia pela PUC de São Paulo. Muito bem, muito obrigado pela sua informação. Na sua graduação de teologia, vocês têm alguma matéria que envolve assistencialismo social? Na grade curricular, a gente tem, sim, uma disciplina que é assistência social e eu procurei trazer isso para a comunidade Porta das Ovelhas, lá a igreja que a gente tem ali na região central. Então, se eu perguntasse para você agora que a assistência social é uma prática reiterada da sua igreja, a sua resposta seria positiva ou negativa? Sim. Não daria não. É uma resposta positiva. Ok. Há quanto tempo você conhece o casal aqui, pessoal? Olha, não tem muito tempo. Eu acredito que menos de um ano que eles começaram a frequentar a comunidade. Ok. E a senhora frequenta a casa da dona Maria Tereza com que frequência? Para a gente entender essa relação. Então, desde que ela começou a frequentar a comunidade Porta das Ovelhas, a gente percebeu que eles, os dois sozinhos, eles tinham dificuldade com algumas coisas. Aí, como é um trabalho de assistência da igreja, tanto assistência a presídios, locais onde crianças se encontram em estado assim, de necessidade, pessoas mais velhas que não têm filho, que não têm ninguém por eles, aí a gente presta esse tipo de assistência. E a dona Maria e o seu Antônio estavam precisando de alguém que olhasse por eles, e a igreja tomou esse papel para si. Pelo tempo de que vocês se conhecem, você tem ideia ou você tem conhecimento do que aconteceu em relação a uma compra de uma geladeira no ano de 2017 pela dona Maria Isabel? A dona Maria, ela me contou que ela comprou uma geladeira em 2017 que não funcionava. Aí a gente se reuniu na igreja e arrumou uma geladeira bem usada, mas que funcionava ainda, e levou para ela, para ir quebrando galho até ela poder comprar outra. Ah, então você soube que houve uma compra de uma geladeira em 2017, quando era uma doença dela, na loja Casas Bahia? Sim. Ok, muito obrigado.
me diga uma coisa, nessas reuniões, nesses encontros que você faz, nessas visitas que você faz na casa da Dona Maria Isabel, qual é a finalidade disso? O que é que vocês fazem juntos? Olha, a gente faz um acompanhamento com essas famílias, aí na casa da Dona Maria, a gente chega, a gente faz um estudo bíblico, a gente ora, a gente canta, a gente toma café, aí se eles têm algum problema que a comunidade pode ajudar, eles expõem para mim, para eu tentar levar um auxílio para eles. A senhora estava na casa deles no dia em que eles receberam a geladeira agora, de 2018? Sim, por coincidência, sim. E você lembra qual foi o procedimento que eles tomaram na chegada da geladeira? Você pode acompanhar, já que o seu envolvimento com a José é assistencialista, né? Você lembra? Era um dia de visita, eu estava lá, a gente estava fazendo um estudo, a geladeira chegou, o rapaz entregou, aí eu lembro que a gente continuou fazendo o estudo, aí depois a gente parou um pouquinho para tomar o café, aí depois a gente foi orar. Aí, bem no finalzinho da tarde, quando eu estava me arrumando para ir embora, eles falaram que iam ligar a geladeira. Então, eles esperaram o tempo da chegada até a hora de ligar? Você sabe me dizer quanto tempo aproximado eles aguardaram? Ah, umas 2 horas e meia, que é o tempo que dura os nossos visitas. Ok. E essa geladeira não funcionou. A Dona Maria esclareceu para nós que você a acompanhou até o PROCON. Isso é verdade? Como ela já tinha me contado que ela tinha encontrado uma geladeira anteriormente que também não funcionava e ela tinha acabou dando fim na geladeira, vendeu por ferro velho, eu alertei ela que ela tem direitos, né? Aí eu acompanhei ela até o PROCON. Como foi essa visita até o PROCON? Ah, foi bem estressante. A gente ficou um tempão esperando, aí quando chegou na vez dela, o sistema caiu. Foi, vocês aguardaram? Ah, a gente aguardou bastante. Tanto que a pressão dela caiu, o diabetes subiu. Foi tenso. Vocês retornaram ao PROCON? Eu não pude mais ir com ela, porque eu tenho outras visitas agendadas, aí eu só fui dessa vez. Bom, excelência, sim, mas tem. Me pergunta, doutora. Sim, excelência. Primeira vez, boa noite. Boa noite. A senhora disse que conhece a Dona Maria menos de um ano, certo? Né? A senhora faz visita sequência, como a senhora falou. A senhora sabe algum parente que também visita a Dona Maria? Pelo que ela me fala, ela não tem ninguém. Pelo menos quando eu visito ela, eu não vejo ninguém. A senhora chegou a conhecer já vizinho? Não. Não? Nunca. Mas sabe que os produtos dela, segundo ela, são armazenados. Ela diz que guarda na casa da vizinha, na geladeira da vizinha. Só que a vizinha trabalha o dia todo e as minhas visitas são às tardes. Certo. A senhora já foi fazer compras com a Dona Maria em algum momento do dia? Não. Nenhum momento? Não. Já viu a Dona Maria com compras em casa em algum momento do dia? Só as que são perecíveis. Só essas? Só ressaltando, silêncio, no relato da Dona Maria, ela disse que no momento da entrega da geladeira, na instalação, ela estava sozinha com o esposo. E isso me fez pensar se ela não estava dizendo da geladeira da compra de 2017 ou da de 2018, onde o pastor estava presente. Então. Excelência, pela ordem, essa pergunta deveria ter feito a senhora. Você poderia esclarecer se ela era na compra de 2017 ou na compra de 2018? Eu não estava na compra de 2017, eu estava agora nessa geladeira que ela comprou em 2018. Excelência, há um fato contraditório, pois. A Dona Maria estava dizendo sobre uma geladeira da qual a entrega foi feita e ela não estava sozinha em casa. E
Pela ordem, excelência, existem dois objetos no processo, uma conta de 2017 de uma geladeira e uma conta de 2018. Todas as duas contas são reais e verdadeiras e as provas estão anexadas ao processo. Não, mas não está claro no inicial, né? A gente vai ter que elucidar isso aqui com a prova do terminal. No inicial, o senhor fez menção apenas à geladeira de 2017 e a dona Tereza agora explicou que tem duas geladeiras, uma conta de 2017 e uma conta de 2018. Então, o procurador está requerendo para verificar. Eu acho que pela verdade dos fatos, a gente vai ter que elucidar para ver se existe uma compra, duas compras, e para chegarmos aqui à verdade real. A senhora poderia... A senhora já esteve presente na compra de 2018. Sim, exatamente. Tem mais alguma coisa que a senhora... Quando chegou a geladeira de 2018. Tem mais alguma coisa que a senhora quer incluir no seu depoimento? Quando ela começou a frequentar a igreja, ela havia mencionado sobre uma geladeira que ela comprou em 2017, mas que também não funcionou. A de 2018 também não funcionou? Também não. A senhora viu? Eu fui com ela do Procon, para ver como é. E ela está sem geladeira no momento, a senhora viu? Ela está sem geladeira. A senhora chegou a ver essa geladeira, a qual geladeira, sendo ligada, testada, ela mostrando para a senhora em algum momento que ela realmente não... Excelência, eu fiz essa pergunta à testemunha. Se aponta, doutor. Ok, senhor. Bom, excelência, tem mais perguntas, senhor. Obrigado, presidência. Ela pode assinar aqui a ata. Tem mais alguma testemunha, doutor? Mais alguma testemunha, doutor? Tenho sim. Pode chamar. Paulo Frente, por favor. Obrigado, senhor, por te aguardar na sala. Boa noite. Nome completo. Ana Paula Palodete. CPF. 037-658-709-19. Endereço. Rua Catarina Rui Santos, 36, Caixa. A senhora é parente da autora ou do autor? Não. A senhora é inimiga dos requeridos, Casa Bahia? Também não. Tem interesse na causa? Não. Conhece sobre diversos processos? Conheço só porque eu fui empregar. Então a senhora sabe que está aqui na qualidade de testemunha, tem o dever de falar a verdade ao juiz e poderá ser processada e presa pelo crime de falso testemunho. Sim. Doutor, qual a palavra? Boa noite, doutor Paulo. Nós solicitamos a sua presença aqui para defendermos a causa de direito de justiça em relação de consumo do casal contra a parte velha. E eu peço a sua ajuda para elucidarmos alguns assuntos. Ok? Dona Paula, você faz transporte de maneira autônoma ou profissional? Profissional. Há quanto tempo você já faz profissional? Mais de 10 anos. Profissional quer dizer assim, jogos, profissional, paletó, treinamentos específicos? Vários treinamentos, direção defensiva. Ok. E há quanto tempo você conhece o casal? Eu conheci eles quando eu trouxe a mudança deles aqui para Maringá. Tem um ano e pouco, não chega a um ano e meio. Você fez a mudança para eles? Foi você que fez o transporte da geladeira para eles? Eles compraram nas Casas Bahia em 2017, entendeu? 2017. Foi sim. Eles entraram em contato com você? Sim, eles ligaram e pediram para mim ir lá buscar em Sarandia. Isso acontece com frequência? Eles ligaram de novo com você? Como? Acontece com frequência? Você tem ligação do mesmo cliente para fazer isso? Sim, porque a gente faz sempre testes para vários clientes, porque a gente faz entrega correta, né? Tem as mercadorias que só tem avarias, né? Sempre vai ser uma relação. Ok. E em relação à compra que eles fizeram em 2018, janeiro de 2018, você também fez o transporte que já mudou? Também. Ok. E quando você pegou essa geladeira para fazer o transporte, você
Percebeu alguma coisa diferente? Não, porque eu só vi a nota que ela era de um suário, mas eu não percebi nada que ela estava já enrolada, né, do hospital. Era muito distante da onde você pegou? O caminho é esburacado, é complicado? Não, ou é, você consegue o asfalto da retirada que entrega? É asfalto. Como você transporta um bem de valor durável, como geladeira, quais são as medidas de precaução tomadas para o transporte? Simples e colchões para poder amarrar a geladeira transportada em pé, não dá para deitar, tem a prancha também, que é colocada a geladeira em cima da prancha, para poder levantar ela por dentro do caminhão e amarrar ela com as cintas para não deitar. Nesses 10 anos de atuação profissional, você já teve algum processo por quebra, mal transporte de objetos? Não. A senhora viu a geladeira funcionando? Não vi, porque eu cheguei lá, deixei a geladeira e acho que a pastora, deve ser que ela estava me orando, estava lá. Eu não vi a geladeira. Ok. Sim, mas tem perguntas, doutor? Sim, isso. Primeiramente, boa noite. Boa noite. A senhora falou que conhece mais uma pessoa na vida da Paloma, mais ou menos uma. Correto. Desde o carregamento de abril de 2017, 2018, fora o serviço. Correto. Queria perguntar: a senhora trabalha sozinha? Não. Eu tenho uma equipe que trabalha em mim. Quantos? Eu tenho mais dois, três, quatro funcionários. Quatro funcionários, todos vão no mesmo caminhão? Não. O caminhão que eles entregam, tinha quantos? Era eu e mais um funcionário. Mais um funcionário. Uhum. Ok. Quantos quilômetros da loja que a senhora retirou a geladeira até a casa do dona Maria? De Sarandi até a minha cidade alta, deve dar uns 10 quilômetros. Sabe em média quanto tempo demorou, professora? Essa viagem? Uns 15 minutos, mais ou menos 20 minutos. A senhora transportou a geladeira de 2017, correto? Sim. E a de 2018 também. Gostaria de saber por que a senhora não emitiu o recibo da geladeira de 2018? O recibo de 2018 não foi emitido, eu acho que eu não entreguei para ela, não sei, porque na hora que eu fui levar a geladeira para ela, estava entregando e já saí para fazer outra entrega. Eu estava com outras mercadorias no caminhão. Então, pode-se dizer que a entrega foi tanto rápido. Foi. Excelente. Conste que nos documentos contados pela parte autora está o recibo de 2017, virando de novo uma conversa sobre o serviço, sobre o processo. Doutor, eu acho que é excelente. Pela ordem. De acordo com o processo que o juizado especial, nós queremos que a Paula trouxe o devido recibo do transporte de 2018. 19 de janeiro de 2018, R$100. Tem que dar vistas a outra parte. O senhor quer verificar esse recibo, doutor? Assinatura da transportadora aqui no recibo. Esse aqui pode ser considerado falso. A senhora recebeu esse valor em 2018? Sim, recebi. De quem? R$100, da dona Maria. Para fazer o quê? O frete da geladeira, das casas da Ilha de Sarandi até a Cidade Alta. Então a senhora confirma que levou duas geladeiras das casas Bahias até a casa da requerente, uma no ano de 2017 e outra no ano de 2018, é isso? Sim, sim. E cobrou o mesmo valor pelas duas geladeiras, é isso? Sim. O recibo, como é meu para a dona Maria, tem a assinatura da dona Maria. Quem precisa ter a minha assinatura, que eu que emiti o recibo para ela, por isso não é falso. Excelência. Tenho a assinatura da dona Maria. Não é falso. Excelência, no recibo de 2017 vemos que há assinatura da Ana Paula Comidete, que é testemunha, e não há da Maria Isabel. Excelência, por favor, testemunha para o senhor. Da Maria Isabel.
Mas ela confirma, doutor, que recebeu agora. Eu vou receber esse documento, porque na audiência de instrução e julgamento do juizado é possível juntar os documentos até o final da audiência. Foi dada vista ao advogado das requeridas, o qual impugnou o documento e depois vai reiterar as alegações finais. Dona Paula, com pergunta do juiz, consta aqui nas folhas 29 dos autos uma foto de uma entrega em uma geladeira. Será que poderia informar, né, aparecer para nós, de 2017 ou 2018? Sim. Qual ano? Se é sobre 2017 ou 2018? Sim, tem que esclarecer. De quando é essa geladeira, essa foto? Significa que seja de 2017, que é do meu folder de 2017. Ah, então não é da parte? Não, não é da parte. Meramente ilustrativo. Meramente ilustrativo. Tem mais, doutor? Você quer perguntar? Bom, excelência, só fiz pontos nos autos que, como a senhora Ana Paula falou, a entrega foi um tanto rápida. Ela chegou, descarregou rapidamente e saiu. Conste que pode haver algum dano nos produtos quando isso acontece. Excelência, o produto está embalado? Embalar. A senhora acompanhou descarregar e desembalar o produto? Eu saí, eu e meu ajudante. Mas desembalou, tirou a embalagem? Eu ajudei a desembalar porque eu coloquei já no lugar para a dona Maria. E qual eram as condições desse produto? Ela tinha essa última, tinha uma amassadinha só na porta. E ela funcionou? Eu não vi funcionar. Excelência, pela hora, eu queria que tentar estar perto forte, né? Porque no que diz respeito ao transporte, rapidez é sinônimo da prestação de serviço. Excelência, eu gostaria de impugnar para a gente fazer uma pesquisa dele, uma vez que aqui a gente está no fato e contradição entre duas datas. Então, a gente está buscando, na verdade, os fatos aqui. Então, quanto mais perguntas. Doutores, a gente tem que sequer a prova dos autos e, segundo a transportadora, está dizendo que o bem foi entregue. Está dizendo que não viu o bem funcionando, então essa parte ela não pode fazer prova. Vamos seguir. Mais alguma pergunta, doutor? Sim, mais pergunta. Então, a senhora pode assinar. Testemunhas, doutor? Pode chamar primeiro. Você pode aguardar no final, obrigado. Boa noite, seu nome completo? Boa noite, Mayara Cristina Braga. CPF? 080-931-29915. Endereço residencial? Janudela Junta 2324. A senhora é amiga e inimiga de uma das partes? Não. Funcionária? Funcionária da Casa Bahia. Da Casa Bahia? O que a senhora faz lá? Sou operadora de caixa. Esse fato da senhora ser funcionária impede de dizer a verdade? Não. Tem interesse que a Casa Bahia ganhe esse processo? Não. Então, com a palavra, procurador, na requerida. Senhora camarada, primeiramente, há quanto tempo você trabalha na Casa das Casas Bahia? Eu entrei na empresa em dezembro de 2014. A senhora nunca tinha visto Dona Maria na loja antes? Não. A senhora se lembra da primeira compra de Dona Maria, que foi em 2017? Me recordo. Me recordo. Teve algum contato com ela? Apenas referente à atividade de caixa. A senhora sabe me dizer se foi dito alguma coisa sobre a venda, sobre o produto, alguma coisa assim? Excelência, a testemunha é caixa ou vendedora? Na declaração dela, ela disse que é caixa. Caixa. Trabalho de caixa. Trabalho de caixa. Ok. A senhora chegou a dar alguma informação para a Dona Maria? Eu informei ela no momento que o transporte, como se tratava de um produto de mostruário, que era de obrigação dela. Certo. E essa informação foi passada por você como?
como é de costume na loja, geralmente o vendedor passa para o cliente e, eventualmente, na hora do caixa, a gente reforça a orientação para ele. É, a senhora estava no momento da transportadora de ouro? Sim. Sim. E você estava me dizer, relatar o próprio tomo, né? Bom, como de costume, eles assinam o recibo com área de mostrário e já retiraram para poder carregar. Excelência, se a caixa não faz, não executa o procedimento, como ela pode dar garantia dele? Como assim? Sobre o atendimento e a assinatura do protocolo. E orientações de compra. Não há uma relação. Os funcionários são treinados para poder esclarecer isso. Conforme as funções do operador de caixa da loja, a gente faz o recebimento do produto e a liberação da entrega. Você precisa trabalhar na loja. Então, cada produto vendido, a senhora recebe o valor, ou seja, em cartão de crédito, boleto, dinheiro, e depois acompanha o cliente até o produto, é isso? Até o momento da retirada. Sim. E nesse caso, como foi? Como o produto dela foi retirado ali na hora, eu acompanhei o recebimento, elaborei o recibo e a entrega, que eu acho que é o crédito que foi realizado, que ela foi buscar até segundo no caso. Em 2017 ou 2018? 2017. Tem perguntas, doutora? Tem sim. Senhora Mayara, você é caixa há quanto tempo? Desde a data que eu entrei. Desde 15 de dezembro de 2014. Ok. E você atende quantos clientes na Casa Bahia? Lembrando que a Casa Bahia é um lugar muito fluxo, né? Tem muita gente. Sim, eu não sei expressar a quantidade, mas é que esse caso em específico. Como foi comentado na loja, não me importa. Foi comentado na loja quando você pode fazer? Porque a senhora, ela retornou no outro dia, né? Então a gente acabou lembrando do caso dela. Ela retornou no outro dia. E foi você que atendeu? No outro dia não. No outro dia não. Você consegue ter relações assim com muitos clientes? Não. De lembrar nome? Porque você tem bastante senhores lá também, né? Alguns clientes são clientes frequentes da loja, apenas. E qual o tipo de serviço exato que você executa, dona Mara? Porque ainda não está claro para mim se você presta atendimento ou se você faz a tua venda, recebimento. Se você caixa, está atendendo, você está com... executando a sua. Do operador de caixa é o recebimento do valor da compra do cliente. E a liberação do produto para entrega. A liberação do produto. Então você faz também o serviço de inspeção. Porque o caixa, geralmente, ele recebe, né? E não tem contato com o produto. Excelência, essa pergunta é um serviço suspensivo. Ok. Quantos clientes você atende, dona Mayara? Por dia? Por dia. Depende muito do movimento da loja. Eu não sei expressar para o senhor quantos clientes. Você faz horário de almoço? Sim. Qual essa horário? Pergunta tem sentido? O senhor quer chegar, doutor? Eu gostaria de saber se é somente a... Então, por Mayara, se é somente a Mayara que trabalha no caixa, se tem outras pessoas lá. Tem outros funcionários. Tem outros funcionários. Quantos? Somos mais em três. Em três. Então são quatro caixas total atendendo durante o dia. Vocês fazem contraturno? Não. Você, desde o dia que você começou a trabalhar, você trabalha no mesmo horário? Mesmo. Ok. Tem mais perguntas? Você pode ensinar aqui dois dias. Tem mais que tem mais doutor? Tem mais perguntas? Tem. Sim? Sim. Pode chamar, doutor. O gerente da loja, o senhor Ruger Molina. Boa noite, seu nome completo? Boa noite. Ruger Molina. CPF? 057449. Endereço? Rua José Bendo, Sarandi. Rua José Bendo, Sarandi, Paraná. Oi, tem interesse pessoal na casa? É amigo das partes? Não. Possui vínculo de emprego com a Casa Bahia? Sim. Qual cargo? Sou gerente. Há quanto tempo? Estou há 3 anos. Isso me impede de dizer a verdade? Não. Então,
Charles aqui na, na, em termos de testemunha, se desejar falar a verdade do juízo, podendo ser processado e preso pelo crime de falso testemunho, como o professor Jesus disse. Com a palavra. Boa noite, doutor. Você se recorda do fato que está sendo discutido? Recordo. Recordo que a requerente tinha vindo até a loja de forma que ela fosse fazer aquelas questões, né? Que ela veio fazer aquelas questões administrativas, só para entender. Excelência, por gentileza, é sobre 2017 ou 2018? 2017. Você teve contato com ela? Você chegou a conversar com ela? Sim, eu fiz, na verdade, o atendimento de questão da segurança. Então, então houve a resposta por parte do, do senhor acerca da recusa da inovação negativa. Sim. Após ela comparecer uma vez fazendo a reclamação, onde teve a resposta negativa, ela voltou à loja? Não. Após? Não. Foi feita alguma solicitação de órgão de proteção ao consumidor com outros meios de solução administrativa junto à loja da Casa Bahia? Não, não percebi, foi? Na verdade. Mais perguntas, é isso? Tem perguntas, doutor? Tenho sim. Senhor Wilber, você trabalha como gerente nas Casas Bahia há quanto tempo? 3 anos. 3 anos. Senhor Wilber, consta nos autos um protocolo de atendimento? Sim. Onde diz que no ano de 2017, 19 de janeiro, tendo visto que eu bem saí da loja em perfeito estado de funcionamento, dessa maneira, conclui-se que o problema se deu no transporte ou mesmo na residência do cliente. Antes eu estou disposto, sabendo disso, 22 de janeiro. É você que assina, você que emite esse protocolo? Sim. Na verdade, eu não, eu quero sair, né? Ele é um protocolo padrão. Então, ele já está pronto. Padrão, porque nós só seguimos diretamente o protocolo aqui das lojas, né? Então, a partir do momento que o produto sai e não tem mais responsabilidade nossa dali de sair de dentro da loja para fora, não é uma questão nossa. Se o produto sair da loja, não é uma responsabilidade de vocês? A partir do momento que o produto saiu da loja, em que ele estava em bom estado, já, aparentemente, e foi, na verdade, demonstrado no protocolo com a perícia, que daí não é eu que faço, eu só assino conforme o protocolo de atendimento da loja. Eu não tenho poderes para mais nada, além do que me é passado. Sim. Essa vez, conte em nota que o gerente da loja não possui conhecimento do direito do consumidor, que é a competência da função de gerente, quando se trata de atendimento. Eu sou doutor, por questão de ordem. Mais alguma pergunta, doutor? Ao emitir esse, né, ao emitir esse documento, você deixou claro que a dona Maria não tinha mais direito. Não fui eu que emiti, é lógico. É lógico, mas você é o gerente que assina. Eu assino porque é protocolo. Da loja. Da loja. Então você só tem que ter o protocolo. Lógico. Excelência, pela ordem, foi proposta alguma alternativa, seu Wilber? Ao responder a pergunta do advogado, ele disse não. Na verdade, dentro do que aconteceu dentro da loja, nós olhamos e, a partir do momento que nós vimos que algo demonstrou na perícia que a culpa não foi nossa, o protocolo veio que era para ser negado essa questão. Mas, seu Wilber, não tem perícia nos autos, foi só uma visita técnica, não é? Que bom, que achar os essa é a perícia, para mim, tudo bem. Eu penso que vai ter partido com perícia. Agora não deu um bom produto, não deu uma outra alternativa com certeza. É, por exemplo, o protocolo, doutor, nós seguimos aquilo que é passado para nós. Por exemplo, nós respondemos por aquilo que realmente alguém lá em cima está pedindo para nós fazer. Pela ordem, excelência, é incontroverso que ajudou com esse caso com a nossa cliente. Uma senhora de idade, não propuseram nenhuma alternativa para solucionar o caso dela. Mais alguma pergunta? Excelência, eu estou satisfeito. Então, seu Wilber, assina aqui. O senhor tem mais alguma testemunha, doutor? Sim, senhor excelência. Pode chamar. O técnico Marcelo. Técnico que fez o teu laudo? Isso.
senhor pode aguardar na audiência. Doutores, não querem propor uma coisa, nenhuma parte, nem outra? A situação está esquisita, né? Duas geladeiras, vários documentos. Não há possibilidade de uma composição, doutor? Sem composição, sem... Não, excelência. Nem para a Casa Bahia? Nem a substituição do produto, nada? Seu nome completo? Marcelo Marques. CPF, seu Marcelo? 036-950-9925. Endereço residencial? Rua Corrido, Padrão dos Neves, número 276. O senhor tem interesse na causa? É funcionário de uma das referidas? Sim, da assistência técnica da Casa Bahia. E esse fato impede de dizer a verdade? Não. De quem é que o senhor é funcionário? Da Medeiros, Medeiros Limitado ou da Panasonic do Brasil? Sou funcionário da Via Varejo, com assistência técnica em todos os itens vendidos pelo Lore, todas as marcas. Então saiba que aqui na condição de testemunho, com isso não pode faltar com a verdade e podendo ser processado e preso por fim de falso testemunho, ok? Sim. Com a palavra, procurador de Deus. Eu queria saber, você é funcionário de qual empresa? Via Varejo. Foi você que foi na solicitação de assistência? Sim, há um ano. E por que que lá consta o recibo da Panasonic, não da Via Varejo? É porque a assistência técnica, nós emitimos o recibo do bem pela indústria do bem está sendo avaliado. Não está claro, excelência, está confuso. É Panasonic ou... Esse recibo, doutora, folha 23? Isso. O senhor poderia esclarecer, senhor Marcelo? Sim, porque a nossa visita técnica é para troca de peça, então nós solicitamos, ou então a visita é informada para a Panasonic, né, para a indústria, e fomos até o local para realizar a visita técnica, só que nós trabalhamos para ver o produto. Mas esse recibo, então, é só por conta que a geladeira de produto era da Panasonic. Se eu chamasse o senhor em residência, eu emitiria um recibo da empresa do qual o senhor pertence, é isso? Exato. Doutora. Com a palavra, o procurador do Rio Querido. Senhor Marcelo, o senhor se recorda dos fatos de 2017? Sim. Poderia explicar, se eu ver? Bom, houve uma solicitação via telefone para assistência técnica que um bem não estava funcionando corretamente, que era uma geladeira. Então, fui até a residência como técnico, e chegando lá não pude, vamos dizer assim, fazer a vistoria no bem ou realizar uma assistência técnica, pois o bem estava muito avariado, ele parecia ser um bem já muito deteriorado, muito usado, estava amarelado, algumas manchas, então não parecia ser um bem novo, tirado de uma loja. Então eu só orientei a cliente, né, que ela deveria, se aquele era o bem mesmo que ela havia comprado, deveria voltar para a loja. Isso no ano de 2017? Somente no ano de 2017. Senhor Marcelo, com a sua experiência, como o senhor poderia alegar que o estado da geladeira poderia ser causado por outros motivos? Ah, sim. A geladeira naquele estado poderia ter sido ocasionado, às vezes, por um transporte muito mal realizado, porque ela estava muito deteriorada, assim, parecia que tinha sido surrada mesmo, sabe? Tinha aparência de um tombo? Poderia ser. Boa lá. Excelência, está na ordem. Precisa ficar claro o que sugere o técnico. Ou poderia ser também as manchas que foram constatadas dentro da geladeira, poderia ser de alimento também. Mais alguma pergunta? Sim, senhor. Então, senhor Marcelo, o senhor pode assinar, né? Tá. Então, mais alguma questão processual que os autores queiram constar na aba antes das alegações finais? Sem mais, excelência. Excelência,
gostaríamos de ressaltar que, pelas próprias testemunhas aqui presentes, fica claro o descaso. Não, mas doutor, isso é em alegações finais ou requerimentos? Aguardamos as orientações, Letícia. Então, em razão de termos ouvido 3 testemunhas da parte autora, com mais 3 testemunhas da parte requerida, ou tomamos depoimento do autor, da autora, como estamos diante do juizado especial civil, pode ser feito alegações finais orais em audiência. Então, por essa razão, passamos a palavra ao procurador da autora para que faça suas alegações finais em tempo máximo de 15 minutos. Excelência, nessa noite, gostaríamos de deixar claro que as solicitações feitas na inicial, em relação aos pedidos e às preliminares, são comprovadas com provas físicas anexas ao processo e foram plenamente de direito comprovadas também pelas provas testemunhais, tanto da parte autora quanto da parte requerida. E que note-se na relação com a prestação de serviço do técnico, ele escreve nos serviços executados e diz: nenhum serviço foi executado e é melhor voltar à loja, trocar por outra geladeira para ter a garantia de fábrica. Ele orienta a cliente a retornar à geladeira. Fato comprovado no depoimento do gerente Wilber, que, de acordo com ele, cumprindo o protocolo, não propôs nenhuma forma de consolidar e de mediar isso de maneira administrativa, levando em consideração a hipossuficiência, a idade, a fragilidade da parte autora. Constam duas compras de geladeira, uma de 2017, com provas garantidas nos autos, e a compra de uma geladeira de 2018, com notas fiscais anexas, e que nessa relação fica claro que, para os requeridos, não houve nenhum tipo de cuidado, atenção, zelo com o direito do consumidor, com o que é obrigação daqueles que prestam o serviço de vendas. Foi comprovado que o transporte foi feito de maneira adequada por empresa idônea, que consta nos autos, a empresa não possui nenhum processo em relação à má prestação de serviço e opera há 10 anos no mercado. E com o testemunho da pastora, torna-se claro a necessidade e a fragilidade com que o casal que autor sofre na mão de pessoas e de conglomerados empresariais que estão apenas preocupados com o lucro. Solicitamos de Vossa Excelência que preze pelos valores constitucionais que criaram esse juizado, né? E que todos eles, o artigo 5º deve ser lembrado aqui, dignidade da pessoa humana, também para o idoso. Frágil, vulnerável e completamente à mercê de campanhas que envolvem o lucro e a exploração daqueles que não podem se defender. Em relação ao dano moral, temos o testemunho voraz e veemente de uma vizinha que teve a sua intimidade violada para ajudar um casal deficiente, doente, que teve a sua rotina quebrada para fazer algo que, lembramos também, é de responsabilidade do Estado, é de responsabilidade de todos, mas é do Estado. Isso prova a falta de assistência aos idosos aqui, que vem até esse juízo pleitear por justiça. E dessa maneira, terminamos as nossas alegações finais, solicitando que reitere e reforme o pedido preliminar da tutela antecipada,
do pedido para que esse casal deixe de sofrer, para que a testemunha Dayana, a vizinha, tenha de volta a sua liberdade. Agradecemos, Excelência. Obrigado. Com a palavra para os procuradores do requerido. Excelência, só tocando num ponto das alegações finais que o doutor contou sobre a visita do assistente técnico e o que ele disse para o crente. Você já está fazendo as alegações, doutor? Não, só um ponto que eu gostaria de pontuar. O fato que ele está ditando sobre a visita técnica e o que o técnico falou foi de 2017. Aqui estamos discutindo o de 2018. Excelência, pode iniciar. Excelência, doutor, gostaria de fazer um contradito porque 2017 e 2018 fazem parte do caso. Não pode interferir no processo. Faça suas alegações, doutor. Excelência, em série de alegações finais, primeiramente eu reitero o pedido de extinção do processo, tendo em vista que o direito da requerente, conforme já apontado na presente audiência, já decaiu, seguindo dessa maneira em consonância com o expresso Código de Defesa do Consumidor, no artigo 26, inciso 1º. Deve ser levado em consideração que, independente da fragilidade que o procurador da parte requerente tanto bate, ela se manteve inerte, decaiu o direito. Que ela é incomprova. Pela ordem, excelência. E o direito, ela não socorre os que dormem. Ela não pode alegar o descumprimento de uma lei alegando que não conhece. Senão qualquer pessoa que não é conhecedora da lei ingressaria no processo alegando tal pedido. Então, sem fundamento as alegações finais da parte requerente. Quanto à reclamação, vemos que a parte requerente, após a resposta negativa, se manteve inerte durante 1 ano e 9 dias. Após, ingressou com a ação sem menos esgotar as esferas administrativas. Então, buscou meios de solução, só foi até a loja e depois se manteve inerte. Acerca dos documentos, a gente está numa contradição acerca do ano de 2017, 2018. Vemos que a requerente se equivocou totalmente nas juntadas no presente processo. Então, é imperdoável, excelência, não tenho o que se falar. Ainda no mérito, quanto ao dano material, vemos que a requerente não juntou comprovante que indicasse quais elementos estragaram, né, alimentos, em decorrência do suposto problema. Então fica difícil liquidar esse valor. Dando prosseguimento, quanto ao dano material, conforme demonstrado na própria inicial, mesmo sabendo que os produtos estavam estragados, a parte requerente ela ingeriu. Então, uma parte requerida não pode ser responsabilizada pela torpeza e inobservância da parte requerente. Acerca do remédio, foi comprovado que o mesmo for aberto, ou seja, conforme a advertência da própria bula, observamos que o produto, após ser aberto, tem que ser deixado no ambiente natural, isso mesmo. Então, né, doutor? Isso. Ela em depoimento ela falou que já tinha abrido o frasco. Então, não precisa falar em dano material acerca desse valor. Dando continuidade. Acerca dos pedidos, doutor. Preliminarmente, pela extinção do processo, com a resolução do mérito, pela decadência do direito da parte requerente, nos termos do artigo 26, inciso 2º do CDC. Em decorrência da decadência e pelo princípio da causalidade, uma vez que a parte requerente moveu a máquina judiciária e, por consequência, a defesa do requerido, requer que Vossa Senhoria condene a parte requerente aos honorários de sucumbência. Todavia, se Vossa Excelência entender por indefinido o pedido de decadência, como já mencionado, requer pela extinção do processo sem resolução do mérito, uma vez que os documentos que foram juntados no presente auto é de 2017, e o procurador da parte requerente está alegando que é de 2018. Então, pelo fato de não ter o mínimo de prova possível no processo, esse processo merece ser suspenso, ou melhor, extinto. Requer pela improcedência do pedido da condenação por danos morais, por isso que a parte requerida não pode ser responsabilizada pela torpeza
da parte requerente, independente se ela é frágil ou não. Acerca dos danos materiais, como não foi juntado nem uma lista ou comprovante, listando os alimentos que estragaram, ou até mesmo foto que poderiam ter sido documentado, tirado foto e ter juntado no processo, não houve. Então, não há o que se falar em dano material nesse caso, e também não há o que se falar acerca do remédio, onde a gente já apresentou para a Vossa Senhoria. Termos em que pede deferimento. Agradeço as alegações finais da parte autora e da parte ré. E com isso, mais alguma questão que queira constar dos autos? Temos sim, excelência. Em relação à orientação da bula, se faz necessário lembrar que em janeiro e fevereiro em Maringá nós chegamos até 40 graus. Então, não creio que seja de relevância o que temos aí. E sobre o pedido, nós temos nota fiscal comprovando a compra de bolinhos 18 anéis, seu processo. Questões processuais. Além das provas testemunhais. E em relação aos honorários de sucumbência, gostaria de lembrar a parte ré que no juizado especial a justiça é gratuita. Ok, então sem mais questões processuais, faço o processo concluído para a sentença até a próxima aula e declaro encerrada essa audiência de instrução e julgamento.